Oi, gente, tudo bom? Eu sou a Mucinha e hoje a gente vai fazer sorvete de chocolate do jeito mais caseiro, fácil, delicioso e saboroso do universo. Você não precisa de uma batedeira, você não precisa de nenhum equipamento, de nenhuma máquina de sorvete, nada, só seus braços pra gente mexer. Sério, é muito fácil. Eu tô aqui com 500 ml de creme de leite e eu tô usando, vocês sabem que eu uso normalmente o creme de leite de soja. Então é o de caixinha, vocês podem usar o creme de leite que vocês quiserem, tá bom? Não tem problema nenhum. Uma lata de leite condensado. 3 quartos de xícara de cacau em pó ou chocolate em pó. Não usa o achocolatado, porque o achocolatado tem muito açúcar. Então é sempre legal você usar o chocolate ou o cacau em pó, tá bom? Mistura tudo. Quando tudo estiver bem incorporado, coloca 2 colheres de chá de essência de baunilha. Finaliza com meia xícara de gotas de chocolate, raspa de chocolate, castanhas picadas, nozes picadas, pedacinhos de caramelo, chocolate, sério, o que você tiver vontade de colocar para dar um toque todo especial aqui no seu sorvete, você coloca. Eu vou colocar meia xícara de gota de chocolate, o chocolate picadinho que eu tinha aqui comigo e mistura tudo. E aí, eu tô aqui com essa assadeira que é normalmente de bolo inglês. Essa minha assadeira, ela é bem grande, ela tem 10 centímetros por 30. Eu gostaria que ela fosse um pouquinho menor, um pouquinho mais estreita, porque assim o meu sorvete ia ficar um pouquinho mais alto. Então, se você tiver uma assadeira um pouquinho menor, é melhor. Senão, você também pode fazer uma forma de bolo, que tem aquele furo no meio. Você também coloca assim o seu plástico filme embaixo para facilitar na hora de desenformar. E fica um sorvete lindo, fica um formato de bolo, tipo um bolo sorvete também. Fica muito bom. Coloca aqui então o seu sorvete dentro da sua assadeira. Congelador, freezer por pelo menos 6 horas. Sorvete tem que ficar bem firme. Agora é de manhã, então eu vou voltar aqui muito provavelmente à noite. Então eu estarei um pouco diferente, mas vamos voltar porque a gente ainda vai finalizar esse sorvete com mais um toque especial. Eu já volto. Já tirei meu sorvete do congelador, deixei ele lá a tarde inteirinha e deixo um pouquinho de lado antes de desenformar. Eu tô aqui com 200 gramas de chocolate. Eu uso sempre o chocolate meio amargo, mas você pode usar o chocolate que você quiser: chocolate ao leite, chocolate branco, chocolate totalmente amargo, tanto faz, tá bom? E eu tô aqui também com 200 ml de leite de coco. E eu sei que você vai estranhar fazer uma ganache assim com leite de coco, mas primeira vez que eu provei, eu nem acreditei. Você nem sente direito o sabor do coco. Você pode servir assim, você pode deixar essa calda, essa ganache, num potinho à parte, e aí a pessoa ela se serve e coloca a calda só em cima. Ou, que é o que eu vou fazer, depois que você cobrir o seu sorvete, volta pro seu congelador só por mais uns 30 minutinhos e aí tudo vai ficar um pouco mais firme. Aí sim a gente prova. Vamos lá! Take it. Olha só a consistência desse sorvete. É a coisa mais linda do mundo. Faz, você não vai se arrepender. Você nunca mais vai querer comprar nenhum sorvete pronto. Me diz depois o que você achou e eu te vejo na próxima. Tchau!